Mãe, eu quero tomar banho, mãe. Me dá um banho, mãe. Eu quero tomar banho. Eu sou o neném muito bonito da minha mãe. Eu já tô rindo logo cedo, que eu gosto de conversar. Eu gosto. Fala bom dia. Bom dia. Coisa mais linda é você. Meus amores, hoje eu vim aqui no Dr. Boca porque eu vou mudar o meu sorriso todo e ele que vai ser responsável por me tornar uma nova mulher. Então, depois eu vou mostrando tudo pra vocês. Fiquem ligadinhos aí no perfil dele. Família, vim passar um recadinho para vocês. Amanhã, sabadão, é dia de estar presente lá na inauguração da loja Casal Imports, beleza? Conto com a presença de cada um de vocês, mano. Vai estar incrível. Eu amo vocês, meu casal, tá ligado? Muito progresso, que Deus abençoe vocês. E vamos colar geral. Presente amanhã na inauguração, né? Vários influencers top. Então, ó, esquece. É pra vocês ir lá, hein? Ali no Capão Redondo, próximo da minha casa. Então, vamos lá, todo mundo se conhecer. E é isso.